Bom dia, boa tarde, boa noite, senhoras e senhores. Aqui sou eu e aí são vocês. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Não dessa vez falando de Resident Evil, vou acabar citando do mesmo jeito. Mas vamos falar de Silent Hill, né? Acho que ninguém aqui sabe direito como é que é minha história com Silent Hill, como é que eu era jogando Silent Hill e como hoje seria diferente se eu pegasse esses jogos para trazer pro canal, para jogar naturalmente. Eu tenho os meus jogos favoritos, tenho os jogos que eu não gosto e tem os que eu não faço nem questão. E a gente vai falar por que deles, e por quê, e por quê, e por quê. Mas não se preocupe, é só a minha opinião, você discorde ou não, tá? E a gente vai começar aqui com Silent Hill 1 de Play 1, né? O primeiro Silent Hill que eu joguei, na mesma época que eu jogava os Resident Evil clássico. Então, pegar Silent Hill. Ter uma experiência parecida com Resident Evil, só que com um pouco mais de complexidade devido aos puzzles, mapas que você se perdia pra caramba. Quando a gente é moleque, a gente peca muito nesses jogos. Mas se pegar hoje, provavelmente a gente faz um estouro, né? E o Silent Hill 1 foi uma experiência maravilhosa. Por mais que eu tenha demorado muito, às vezes eu dependia muito de parente, primo meu que já jogava, então tipo. Foi questão de tempo até você aprender a fazer as coisas no jogo. Silent Hill 1, eu fui muito a fundo nele, né? Fiz todos os finais, desbloqueei tudo. Eu só não fiz aquela palhaçada das estrelas lá para deixar a Hyper Blast mais forte e tudo mais. E cheguei ao ponto até de jogar diretamente no difícil para poder ver o meu, testar meus limites, né, na época. E eu falo pra você, tem uma coisa que no Silent Hill 1 eu não gostava, que quando você zerava ele no normal, você ficava preso no hard para sempre. Você não podia jogar na mesma dificuldade que você zerou. E isso me deixou meio chateado na época, mas depois que eu vi que é bobagem, né? É bobagem. Não vou despontuar o jogo por isso. Apesar das mecânicas dele, a jogabilidade dele horrível, travadona, mas eu gostava. Apesar de tudo, eu gostava de Silent Hill 1. E eu não era muito ligado em lore na época, né? Quando a gente era mais novo, acho que provavelmente a gente nem ligava pra lore. E isso vem com o tempo, quando a gente começa a pegar mais interesse. E sim, Silent Hill 1 é um jogo que eu gostava muito. E rejogaria de novo. Eu joguei a última vez no PSP, né? Portado de um PS3 pro PSP. E o da desgraça da Konami, que não bota nenhum Silent Hill. No PS4 barra PS5, a gente vai ter o remake, daqui a pouco a gente vai falar dele de novo. E para quem, né, para quem é um burro que fala que, né, existe mais Silent Hill no Xbox do que no, na, no, no PlayStation, né? Acho que tem que contar toda a linha do tempo para ele saber quantos Silent Hills já teve no PlayStation comparado ao Xbox. Ok? Ok. Vamos para Silent Hill 2. Silent Hill 2 é um jogo que eu zerei duas vezes. E sim, eu tive a burrice e obviamente eu não tinha informação. Mas eu zerei Silent Hill 2 fazendo duas vezes o mesmo final. O Live. Né? E o Silent Hill 2, assim como o primeiro, a gente se perde. É puzzle pra cá. O Silent Hill é assim, é puzzle e labirintite. A gente se perde no jogo. Muito. Então é questão de zerar mais vezes para você ter uma memória muscular melhor. Assim como eu tive com Resident Evil, com Silent Hill não seria diferente. Certo? Então eu não sou o perito em Silent Hill, mas ainda se eu pegasse para jogar hoje em dia, provavelmente seria diferente. E o Silent Hill 2, apesar de ter feito duas vezes o mesmo final, né? A minha versão, meu primo dizia que a minha versão tinha um final dog e tinha um final ufo. Então. Aquele Silent Hill tem uns extras bacanas, né? Assim como o primeiro. Que eu fiz questão. No primeiro eu fiz questão de pegar todos lá. E depois eu fui descobrir que quando você usava gasolina num e usava no outro, você não precisava usar a gasolina numa arma repetida, porque ela já ia vir com gasolina, né? Mas bem interessante. E no 2 eu me diverti com a serra, ok. Mas depois eu soube que tinha mais coisas para desbloquear no jogo. Eu sempre jogava o jogo no normal. E tem os seus requisitos para fazer. Então, era um jogo bacana. Sinto saudade do Silent Hill 2. A gente vai ter o remake aí, mas. Né? Vamos ver. Vamos ver. Já já, logo menos eu tô fazendo a pre-order dele.
E a gente finalmente vai ter um Silent Hill no PlayStation, né? Pelo PlayStation da nova geração. Então, minha história com Silent Hill 2 foi curta até, mas pelo menos, né, quando a gente pelo menos zerou o jogo, pelo menos a gente tem aquele ar de, pelo menos eu zerei, mas eu farei de novo, e de novo, e de novo, né? Ok. Vamos pro Silent Hill que eu tenho menos afinidade, que é o 3. Não tenho nada contra Silent Hill 3, eu tenho contra a Heather, né? É uma personagem que eu me irritava muito, que ela parecia o Neymar, ficava muito no chão, apanhava pra caramba, me perdia pra caramba. Se tratando de Silent Hill, eu sempre me perco. E o Silent Hill 3, se não fosse a única zerada. Sim, eu só zerei uma vez Silent Hill 3. E depois eu descobri que aquele jogo tinha extra pra caramba, mano. E bateu aquele arrependimento. Eu falei, nossa, eu queria ter jogado mais, mano. Olha o tanto de bônus que tinha esse jogo, né? Eu fiz o final Possessão, se eu não me engano. Foi o Possessão que eu fiz? Porque só tem três, né? Tem um UFO, que eu não sabia que existia. O Possessions e o outro, que era o suposto final bom, né? E aquele jogo, eu falo pra você, acho que foi o Silent Hill que eu mais demorei pra zerar, foi o 3. Né, na primeira vez. Acho que a primeira vez para todo mundo sempre é demorado, mas para mim acho que eu fui recordista em demorar, viu? Pelo amor de Deus. Não é um Silent Hill que eu morro de amores, mas seria bom ter ele de volta aí. É claro que tem um HD Collection que eu poderia ter jogado. Deixa eu fechar essa merda, esse cigarro em caminhoneiro tá foda. Eu poderia ter jogado o HD Collections no Xbox 360 quando eu tive, mas eu preferi pegar o Resident Evil Revelations 2, porque eu falei, não, o Revelations 2 é um jogo novo. Isso na época. E o HD Collection pode esperar. Não perdi nada, falar, né? O HD Collection é uma versão porca do 2 e do 3. Reza a lenda que eles perderam os arquivos do jogo e eles não conseguem trazer aqueles portes de volta. Duvido. Não lançaram porque não quis. Só manda, bota Castlevania na porra da Sony, né? Depois fala que a Konami mama as bolas da Sony. Duvido. Ok. E o Silent Hill 3, né, é um jogo que eu provavelmente jogaria, demoraria para pegar afinidade com ele. Provavelmente eu sinto dificuldade no Silent Hill 3 pelo fato de eu ter zerado uma única vez. Então é isso. Daqui eu só vou falar a verdade, não vou ficar inventando nada. Posso passar vergonha? Posso, mas pelo menos estou sendo honesto. Enfim, vamos aí pro primeiro Silent Hill, que pra mim, na minha opinião, eu me diverti muito. E eu peguei muita afinidade com ele, apesar dele não ser, né, grande coisa para muita gente, que é o Silent Hill 4, Silent Hill The Room. Eu tive, né, a decência de fazer todos os finais dele. Não lembro se eu desbloqueei. Acho que provavelmente não desbloqueei a metralhadora da Aileen, porque eu tinha que fazer alguma coisa específica para isso. E apesar de Silent Hill não ter uma gameplay de combate muito bacana, né? Eu, por algum raio de motivo, eu gostei muito do 4 e eu joguei ele demais, mano. Ele e o Origins, que a gente vai falar daqui a pouco. Se a gente vê o 4, assim, eu peguei uma época dele, do Play 2. Detalhe, né? 2 e 3, Play 2, 4, Play 2. Esse PlayStation não tem Silent Hill, né? Ok. E o Silent Hill 4, eu peguei uma época de uma revista, que é na época que ele ia lançar. E lá tinha uma propaganda, uma espécie de promoção, um concurso, que dizia, se você, ele falava, né, se você tivesse preso no quarto do protagonista, do Henry, e você tivesse em tal situação, como você faria para escapar do quarto? As respostas mais criativas ganhariam um prêmio, né? É, obviamente eu não participei disso aí. Então, tipo, o Silent Hill 4 foi um Silent Hill que eu joguei pra caramba. Eu sinto muita saudade dele, né? Sinto muita saudade dele. Apesar do seu combate ser uma merda, a gameplay eu gostava muito. E aquele ali eu me diverti muito, mas nada vai superar o próximo que eu vou falar, né? Silent Hill Origins é um dos meus favoritos. É o Silent Hill mais divertido que eu já joguei. Eu fiz tudo nele no PS2. Tudo. E outra, é mais um Silent Hill de PlayStation 2. Porque PlayStation não tem Silent Hill, né? Segundo o cara que jogou Silent Hill pela primeira vez e olha lá no Xbox. Ok. O Silent Hill Origins é um jogo que eu fiz tudo nele. Tudo. Sabia fazer tudo nele.
Apesar de se perder, puzzle, como sempre, puzzle e se perder. Coisa que sabe, combina com Silent Hill. O Silent Hill Origins eu me aprofundei demais nele. E saber que ele é uma história antes do primeiro, eu sei que muita gente fala que o canon. A história do Origins é muito zoada, comparada, né, para dizer que veio antes do primeiro. E tem muitas contradições ali também. Silent Hill Origins era um jogo divertido e eu não me cansava de jogar. Tanto que eu rejoguei a versão de PSP e refiz tudo no jogo. Desbloqueável, tudo, tudo naquele jogo. E é um jogo que eu adoraria que tivesse aqui. No Mendigo Plus aqui para comprar ele, porque eu jogaria com gosto. Faria até detonado dele. Entendeu? E eu gosto muito dele. Não tem game. A gameplay dele eu não acho ruim. Beleza, que é aquela escuridão do caramba, mas depende da versão que você joga. Falam que é do PS2 é melhor, porque é do PSP os bichos parece que é tudo de borracha, né? A aparência dos bichos. E o Travis tem uma feição diferente no PSP. Mas o Silent Hill Origins é, eu gosto. Tem muita gente que eu não gosta dele, mas eu gosto muito. Eu sou do contra. O que os caras mais gostam, eu não gosto. E o que os caras não gostam, eu gosto. É bem diferente. Silent Hill Origins tá fazendo muita falta pra mim e eu gostaria muito de ter a oportunidade dele de jogar ainda nessa porcaria de console. Mas tudo bem. Vamos pro próximo. Shattered Memories. Aquela carniça brisada, fumada. É o primeiro patinho feio da lista de três. E o Shattered Memories é simplesmente assim. Você vê um título. Você vê escrito Silent Hill. Você vê uma capa chamativa, você fala, vou comprar o jogo e vou jogar. Joguei no Play 2 e não fiz questão de jogar no PSP. Saiba por quê? O Shattered Memories, ao meu ver, seria um reflexo do primeiro jogo, que era o Aaron, o Harry Mason. Só que quem tava contando a história era a Sherry, se eu não me engano. É um bagulho viajado. É um bagulho viajado. Eu, quando peguei o site o Shattered Memories, eu esperava uma gameplay bem superior à dos jogos anteriores que eu joguei. E eu esperava tudo, mas o jogo não me entregou nada. Entendeu? Era corre pra lá, corre pra cá, puzzle. Você não tinha combate no jogo, seu negócio era ficar correndo, derrubando obstáculo, usando sinalizador pra afastar inimigo e não sei o quê. Esse jogo eu não zerei. Não zerei. Eu dropei de tanto tédio que eu passei nesse Shattered Memories. E eu sei que esse Silent Hill, ele apresenta personagens do primeiro jogo. E para você que reclama de descaracterização, aquele jogo não tem nada a ver com Silent Hill 1. O Harry é um bocó que usa óculos. A Sybil não tem nada a ver. A Lisa não tem nada a ver. É uns bagulho idiota. Eu falo, aquele jogo foi um brisado. Dizem que era um jogo criado por fã e a Konami adotou ele. E dizem que e querem esfregar na sua cara que aquele é o suposto remake do primeiro. Meu ovo, que é. É muito. Aquilo ali é uma brisa da Konami e acabou. Entendeu? Não gosto. É ruim. É muito ruim. Mas tem piores. Tem piores. Vamos pro Silent Hill Homecoming. Esse eu joguei no Xbox 360, tá? E ele tem pra PS3, viu? Sabia que ele tem pra PS3? E você acha que Silent Hill, o cara conta Silent Hill HD Collection, Homecoming e dá um power. Pronto, já tem mais Silent Hill que o PlayStation. Se ele estiver falando do PlayStation 4 e o 5, ok, né? Mas esqueceu da linha do tempo que vem antes. Homecoming. Eu comecei jogando no Xbox 360 do meu primo. E depois, quando eu tive o meu Xbox 360, eu comprei o jogo mídia física, porque não tinha digital, por algum raio de motivo não tinha digital. E eu comprei a mídia física lacrada e joguei no Xbox 360. E quando eu comprei o jogo pra mim, aí sim eu fiz tudo no jogo. Quando eu joguei pro meu primo, eu só ficou faltando o final, que você ganha o capacete do Pirâmide Head lá. E aquele jogo. Eu falo pra você, ele é um jogo muito fácil até. Mesmo jogando no hard, eu não senti muita dificuldade naquele jogo, não. Às vezes você tá tão acostumado a jogar ele, quando você tá jogando ele, você vai reproduzindo outra dificuldade, é bem tranquilo. Sei que as expressões faciais deles não são grande coisa. Pirâmide Head inútil que tem lá e
que eles colocaram só para vender, só para botar medo e você nem sequer enfrenta. E a gente sabe que o Pyramid Head era para ser um inimigo só do Silent Hill 2, entendeu? Mas ele fez tanto sucesso que eles acabaram enfiando em tudo quanto é buraco aí, né? Homecoming não morro de amores, mas é um bom jogo. E né, também sinto falta dele e tal. Ele é um jogo bacana. E não me perdia tanto que nenhum dos outros. Mas era um bom jogo. Enfim, vamos falar aí do Downpour. Silent Hill Downpour é um jogo que eu não zerei. Tive a oportunidade de ter a mídia física dele. Não comprei. O pouco que eu joguei dele, eu achei ele um jogo fadigosíssimo. Embora o combate dele também seja uma merda. Eu acho o combate do Downpour uma bosta. Aquele inventário dele que ele. Ah, se você pega uma arma, ele solta outra. Você tem um inventário bem bosta no Downpour. Ele não tem um bônus decente naquele jogo. É, o final. Um final cômico do ano do aniversário. A história do. Assim, o Silent Hill Downpour pode ser um jogo porco. Porco. Mas a história do Downpour é muito boa. Eu acho a história do Downpour melhor que a do Homecoming. Ainda. A história do Downpour é muito bacana. Né? Mas, infelizmente, ele peca em tudo. Quase tudo. Enfim, não é um Silent Hill que eu sinto falta, mas se algum dia tiver aí, quem sabe. Né? Um port dele. E ele tinha muito problema de performance aquele jogo. Então, para fazer um port dele, teria que corrigir tudo. Né? Mas duvido. Aquele ali foi desperdício de orçamento, praticamente. Eu não conheço muita gente que gosta do Downpour, né? E até entendo por quê. As coisas opcionais dele são melhores do que os principais, né? Se você for parar pra pensar. E aquele jogo é cheio de perguntas que não são respondidas. Ah, o carteiro. Ah, o DJ. Foda-se. Mas a história dele, ainda assim, a história principal dele é muito boa. Isso a gente não pode negar. Vem lá. Vamos para um Silent Hill que eu não cheguei nem perto. E eu ia comprar um PS Vita só para jogar essa desgraça. Mas não, o orçamento não deu, né? Então, teoricamente, eu não perdi nada. É uma outra brisa da Konami, chamada Silent Hill Book of Memories. E eu fico pensando, quem foi o desgraçado que teve essa ideia de fazer um Silent Hill daquele? Né? E eu falei, ainda bem que eu não comprei um PS Vita. E se essa merda algum dia vier pro PlayStation, eu não quero chegar nem perto. O load mesmo, ele platinou do PS Vita. E fez, tinha o jogo e a expansão. Falei, nossa, corajoso demais, mano. Pô, pra coleção seria bom. Mas, pô, intancável aquilo ali. Ah, você não tem propriedade pra falar do meu Book of Memories. Mano, é uma merda, cara. Pelo amor de Deus, velho. Aquilo ali é o Dino Crisis 3 da Konami, praticamente. Horrível! Horrível aquilo ali! Eu ainda prefiro Shattered Memories do que aquilo ali. Entendeu? Dos três patinhos feios, Shattered Memories ainda está em primeiro lugar de bom para pior. Então o Shattered Memories perto dele é bom. Então, tipo, ok. Mas é porque é um jogo que eu quase comprei, né? Mas enfim. Vamos falar dessa porcaria que eu joguei no PS5, que se chama Silent Hill Short Message, né? É, pra mim é o terceiro patinho feio da franquia. Não é pior do que o Book of Memories, mas é uma outra carne sem encheção de linguiça, uma história nada a ver. Ah. Beleza, se você quiser se aprofundar, você até entende. Mas ele é uma merda. Ele é uma merda. Né? É um desperdício de potencial. Não é à toa que era de graça. Se aquilo ali fosse pago, eu ia ficar muito bravo, viu? Não é de graça à toa aquilo ali. Quem é que ia pagar por aquilo ali? Só por curiosidade. E aquilo também é intancável. Pelo amor de Deus. Não tem muito o que falar. Eu joguei ele duas vezes aqui em live, né? Na primeira pra testar a live no PS5. E depois eu fiz uma outra. E é só palhaçada. A gente aí tá esperando o Silent Hill F. Eu estou depositando fichas no Silent Hill F. E o Silent Hill Townfall. Eu não vou nem falar de Silent Hill Ascension, porque, pelo amor de Deus, aquilo não existe. Os filmes não vão me aprofundar muito. O segundo eu nem fiz questão de assistir depois do que eu vi no primeiro. E quem assiste os filmes e nunca jogou o jogo vai começar a se iludir com aquela névoa lá. Falando que no Silent Hill que cai, na verdade, é cinzas.
Na verdade, é um filme que fica tentando te forçar isso. Parece que o filme do Return of Silent Hill parece que vai ser bom. Já sei que já tem mimimi em cima da Maria, que ela tá usando peruca, que não sei o quê, mas tudo bem, né? E é isso, gente. Eu acho que já acabou, porque não tem o que me falar. O remake vem aí, né? Eu ainda vou. Logo menos estou fazendo minha pre-order aí do Silent Hill 2 Remake, jogar ele. Provavelmente vai ter Silent Hill 2 Remake o mês inteiro. E a gente vai ver se o jogo é bom, né? E como eu falei, eu tô falando dos Silent Hills que eu gosto, os que eu não gosto, que eu detesto, que eu não cheguei nem perto. Pra você entender, minha convivência com Silent Hill não foi tão grande quanto do Resident Evil, mas foi pra mim pelo menos o mínimo, né? Pelo menos o mínimo. Eu sinto falta da maioria desses títulos aí. Eu gosto do Origins, não tenho vergonha de falar. Eu gosto do Silent Hill 4, não tenho vergonha de falar. Eu não tô falando que eu tenho algo contra o 1, 2 e o 3. O 1 é maravilhoso, não tenho o que falar, né? Não tem pecados. O 2 eu gosto, aprendi a gostar um pouco do 3 também. Eu sei que o 3 é o favorito de muita gente, mas eu falei, eu não tive muita convivência, eu não tinha muita paciência de jogar com a Heather, velho. A mina parecia o Neymar, só ficava no chão. Pelo amor de Deus, você não podia tomar um tapinha que você ficava lá meia hora no chão. Jesus amado. Eu só me arrependo de não ter pegado todos os extras desses jogos aí. Mas o que eu não fiz no 2 e no 3, eu fiz no Origins, né? Mas, enfim. Quando a minha, ela maltrata os seus jogos a cada jogo lançado, né? E eu tô com medo do Silent Hill F, Silent Hill Townfall, aquele Ascension que eu quero que vá pro caralho, junto com Book of Memories. E é isso. Agora é só esperar pra ver. Possivelmente aí depois do Silent Hill 2 Remake, o Silent Hill F, o Townfall deve vir pros consoles, pro PS5. Não sei o que, que vai acontecer com o Xbox, se eles vão ter acesso a esse Silent Hill sim ou não. Se rodar o Silent Hill naquela porcaria também. O pessoal já tá preocupado de como o Silent Hill vai rodar no PC, como ele vai rodar no PlayStation 5. Eu vou jogar no PlayStation 5 e meu foco é na gameplay, eu não vou ficar parando pra ver gráfico. Ai, olha essa árvore, olha esse muro, olha esse papel! Pelo amor de Deus. Se o jogo não tiver conteúdo, não adianta você ficar olhando gráfico, só gráfico. Se você ficar só dependente de gráfico, aí você vai jogar o jogo é uma merda, você fica frustrado. Entendeu? Frustrado. Vamos lá. Personagem favorito do Silent Hill é o Travis e depois o Aerie. Não é coincidência ser os jogos que eu gosto, entendeu? Personagens que eu mais odeio. Laura. Laura. Não gosto da Laura. Não, eu sei, beleza. Ela é uma pessoa inocente, mas com a minha convivência, eu não gostava da Laura, né? Não gostava da tranqueira da Laura. Melhor história para mim também tá entre Silent Hill 2 e o Downpour. Como eu disse, o Downpour ele tem uma história boa. Mas às vezes a pessoa pega tanta raiva da gameplay do jogo que esquece que o jogo tem uma história legal. Entendeu? Gosto dos bônus que tem em Silent Hill. Apesar do Silent Hill 4 ter pecado muito nisso, o Downpour ainda mais. E finais cômicos interessantes, né? Os finais ufos. O final ufo do 3, honestamente, eu acho uma merda. Comparado ao do 2, do primeiro, até o do Silent Hill Origins é legal. E como eu disse, né, o final ufo pior do que o do 3 é o do Down, o do Homecoming. Que o Down por ter o final aniversário, que ainda é melhor que o final ufo do Homecoming, né? A Capcom, ó, falei que eu ia falar de Resident Evil, a Konami parou de fazer final cômico assim. Não sei como é que se eles vão cortar algum conteúdo do Silent Hill 2, se vai ter final dog, se vai ter final ufo. Se vai ter o final Rebirth, que ninguém gosta, que acha uma brisa do caramba. Final Live, final Maria. E um Wilder. Se não tiver o Wilder, o pessoal vai ficar puto, viu, Connor? Enfim. Essa aí foi a cronologia resumida em quase 25 minutos de vídeo. Né? Eu tô aqui pra atacar jogos. Os jogos que eu tinha que atacar eu já ataquei. Porque eu não gosto, eu acho uma merda. Se você gosta de Book of Memories, eu quero que você vá pro caralho. Tá?
Não vem falar de Book of Memories aqui no meu chat, não. Pelo amor de Deus, só se for pra falar mal. Valeu, povo. É nóis.